Estamos de volta com a Arena Esporte, no momento de agradecer, homenagear e demonstrar a nossa tristeza na perda de Kleber Veras. Ele que foi um professor de educação física, técnico e árbitro de voleibol, de handebol, de futsal. E professor Galba, que tanto marcou uma geração do esporte piauiense. Pois é, o Kleber Veras é uma das fases mais importantes para o esporte que ele participou. Foi naquela formação do Andréas Vesalho, quando ele montou, que o esporte escolar estava em alta, e ele montou uma super equipe, que tinha o Cesarino no futsal, tinha o Fernando Carreira no basquete, tinha o Emanuel Cunha Rio Lima no voleibol, tinha o Kleber Veras e Geú no handebol. Então, essa super equipe formou as grandes seleções aqui do Piauí no esporte escolar. Trabalhando no Andréas, formou grandes equipes, passou... Quantas pessoas passaram pela mão do Kleber? Então, nós queríamos homenagear o Kleber Veras, o Cazé, nosso amigo Cazé, por essa passagem, né? Ele foi se juntar justamente para... Essa equipe está se juntando lá no céu. Cesarino, Fernando Carreira, Geu Sérgio, Emanuel e Cazé, agora formando a equipe do esporte piauiense, do esporte escolar piauiense. Professor Galba, falando de jogos escolares, eu queria rever, vamos juntos rever, uma reportagem de Ronaí Ferreira, que marcou o início dos jogos escolares nesse ano de 2019. Jogos escolares que foram muito movimentados, que marcaram a reabertura do Verdão e que trouxeram de novo as escolas para dentro do esporte piauiense. Confere aí. A governadora Regina Souza, juntamente com a equipe de governo, lançou os Jogos Escolares Piauiense. A cerimônia aconteceu na Arena Verdão. O evento deverá reunir cerca de 2 mil alunos inscritos e contará com mais de 180 jogos. Uma programação da Secretaria de Estado da Educação, além de incentivar o esporte e revelar futuros atletas profissionais. O objetivo também é lembrar o Dia do Estudante, comemorado em 11 de agosto, data final das competições. Para chegar até aqui, as equipes tiveram que passar por uma seletiva realizada pelas escolas nos municípios do Piauí. Houve também uma etapa nas gerências regionais de educação. Agora, os desafios aumentam. Serão quatro modalidades coletivas: futsal, voleibol, handebol e basquete. Também nove modalidades individuais: atletismo, badminton, ciclismo, ginástica, ritmo desportiva, judô, xadrez, natação, tênis de mesa e luta olímpica. A dimensão do evento é gigantesca e que credencia a esses alunos atletas a participarem em modalidades coletivas da regional, que acontece agora no mês de setembro na cidade de Natal, e ganhou a seletiva ou classificou na seletiva, atingiu a meta de acordo com a modalidade, ele credencia para a etapa nacional em Blumenau, que acontece em novembro. Ou seja, é uma expectativa muito grande, gera-se uma expectativa muito grande em torno desses alunos atletas, né? Estudantes de várias partes do estado aguardavam o início do lançamento e contavam com a companhia e o incentivo dos professores e gestores. Assim, a gente trouxe esses alunos mesmo só na raça, porque o estado, ele só disponibiliza transporte, alimentação e hospedagem para os alunos da rede estadual. Da rede municipal, o município, quem tem que fazer toda essa logística. O que a gente falou para cada um deles é que cada um chegue aqui e acredita que é possível, a preparação foi feita em poucos dias, mas foi feita, né? Águida veio do município de Bom Jesus e diz estar preparada para os desafios do futsal feminino. Desde o início do ano que a gente está batalhando, porque geralmente acontece da seguinte forma: na escola eles fazem seletivo, convida várias meninas para participar do time. Aí aquelas se dedicam mais, correm mais atrás, buscam mais resultados, as que ficam para o time, para a seletiva. Você optou pelo futsal? Sim, eu gosto bastante. Já há quanto tempo já no futsal? Tem uns 5 anos, 6 anos. Eu era bem novinha quando eu comecei. E as expectativas? Que venha a vitória, né? É, que vem a vitória. Dessa vez não vai ser terceiro lugar, sim primeiro, que foi em Deus. É isso aí, desses jogos escolares, professor Galba, como você bem ouviu,
saíram os atletas que foram para Blumenau e que trouxeram os resultados que o Nilson trouxe aqui no primeiro bloco para a gente. Agora eu quero que você confira os resultados do esporte nordestino, principalmente no futebol nordestino. Fortaleza, Bahia, Ceará, Sport, esse ano de 2020 promete, porque o ano de 2019 foi proveitoso e nós construímos uma grande base para fazer a diferença no futebol de 2020. Confere aí. 3 anos e meio à frente do Bahia, Diego Serri alcança a marca de diretor de futebol com mais tempo no cargo do país. E se depender dele, ainda vem muito mais trabalho no comando do tricolor. O Palmeiras, sem dúvida nenhuma, é um grande projeto também. Seria um outro grande desafio, um clube que está fazendo um trabalho muito bacana nos últimos anos também, brigando por coisa grande. Só que aqui no Bahia estou envolvido no meio de um projeto, no meio de um trabalho que eu acredito muito. O futebol nordestino se destaca por um recorde que será batido na próxima temporada do Campeonato Brasileiro. 10 times vão disputar as duas principais competições. Na elite, teremos Bahia, Fortaleza, Ceará e Sport. Outros 6 clubes vão disputar a Série B. Eu acho que hoje em dia os clubes estão cada vez mais responsáveis administrativamente e se estruturando e se preparando para o futuro, porque quem não fizer isso vai se afundar. Alguns clubes vão acabar desaparecendo, clubes de torcida, enfim. E eu acho, por exemplo, que aqui no Bahia a gente encontrou um caminho que é o correto para o clube, e você tem outros exemplos de clubes com muito mais poder financeiro e que, de repente, estão atravessando situações dificílimas por falta de gestão. Além de Diego Serri, outros profissionais do futebol têm apostado em times da nossa região. O ex-goleiro do São Paulo, Rogério Ceni, recusou a proposta do Atlético Paranaense e decidiu renovar o contrato como técnico do Fortaleza para 2020. Que bom que o Nordeste está conseguindo colocar aqui esporte do campeonato e que busca um protagonismo, né? como é o caso do nosso time, como é o caso do Fortaleza, né? Do Rogério Ceni, que se destacou também na competição. Isso é bom para o futebol do Nordeste, essa força dentro de campo e fora de campo. Roger Machado, técnico do Bahia, também foi cogitado por outros clubes, mas optou por renovar com o Bahia para 2020. Para o próximo ano, a gente tem a possibilidade de evolução, nós temos a Sul-Americana, né, que a gente vai disputar, nós temos novamente a Copa do Nordeste, nós temos o Campeonato Baiano e o Campeonato Brasileiro para disputar e, como eu disse, subir nível, né? subir nível técnico, subir nível tático com a continuidade do trabalho. Você vê, professor Galvão, que ele não falou da Copa do Brasil, porque a Copa do Brasil ele vai ter uma tarefa difícil contra o River aqui em Teresina. Mas agradecer Roger Machado, agradecer Diego Serri, agradecer Rogério Ceni por ter escolhido o Nordeste para o ano de 2020. Professor Galvão, Feliz Natal. Feliz Natal, Luan. Feliz Natal também, telespectador. A gente volta quinta-feira às 12h30.